E aí, galera, ó o tucunazinho, ó, seus 20 e poucos centímetros, 23, 25 centímetros, ó, vamos pra vida. Oh, Deus é maravilhoso demais. Uhul, precisa me molhar todo assim também não, mas tá calor, tá bom demais. Valeu, é nóis, Jair do Capote nativa. Graças ao Pai. É muita oração de vocês aí. Tamo por cá aí, ó. Tem medo do dia, viu? Uma soltura aí. Valeu, galerinha. É nóis.